Boa. Ok, onde é que já se viu usar uma pá para escavar? Oh, Fiz, é aqui preciso. e com caraças. Estás à procura, pá? O meu quarto acho que é maior do que o teu. Lol. Oh, peraí. Não, papai, também já estou a Eu gosto do quarto com madeira. Só porque é mais bonito. Boa. Preciso de enxada. Ok, vou até ao meu quarto. Diz. Vou até ao meu quarto. Já não estás no teu quarto. Não. Estava a ver tu a construíres o teu. Um dia estava com lag. Eu não estou a ver simplesmente. Não, Ai agora não, já estou a peraí. ir. E me embora. Já estou naquela caverna cá em baixo. Onde eu te guiei. Se me conseguires ver, eu estou a olhar para ti. Não. Ah! Já vi. Com Estou a olhar para caraças. ti. Estás dois blocos, um bloco à minha frente. Estás aqui. Onde eu escavei o